pessoal, aqui é o Amarelo e vamos a mais um vídeo no canal Tempo de Arte. Começando, no vídeo anterior eu mostrei como fazer uma mão, ou melhor, como pintar e desenhar uma mão com lápis de cor. Dê uma olhada aqui, ó, nesse vídeo que vocês vão ver como foi feito. E o vídeo de hoje, vamos mostrar a mesma mão, só que pintada com tinta aquarela, usando um pincel Aquashi Brush. Será que eu disse o nome certo? Bem, dê uma olhada como foi. Vocês viram, pessoal? Mais uma arte pintada em aquarela, dessa vez usando como modelo uma mão. Afinal, esse modelo todos nós temos, né? Nem que seja uma. Percebam que aqui o objetivo é fazer a arte. Vocês é quem vão decidir se querem que fique hiperreal, se querem que fique abstrato. Lembre-se, a arte é de vocês. Aqui é apenas um exemplo. Que não tem só esse, hein? Tem vários exemplos aqui de arte feita com lápis de cor, com tinta aquarela, com tinta acrílica e vários e várias artes. Então, dê uma olhada nos outros vídeos e vejam e inspire-se e façam arte. E é isso. Até o próximo vídeo com mais um ou com mais arte, quadrinhos. É, eu acho que estamos no ponto. E incentivando a arte. Até o próximo. Fui.